A day for hunting. Greetings until the next. Aqui no mapa da escavação, nós vamos ter que encontrar um item que ontem ele gravado aqui, que eu peguei ele e não gravei na hora. É o lingote de ferro incrustado, nós precisamos encontrar três dele. É um item aleatório também, vai ter que ficar fazendo e refazendo a dungeon até encontrar ele. Tem umas pedras nas paredes que se você tem a opção de apertar o X nela para minerar, esse ferro é precioso. Pode ser que venha o lingote de ferro incrustado ou o lingote de ferro normal. Você tem que encontrar três lingotes de ferro incrustado aqui na dungeon. Vai ter que fazer e refazer até encontrar o item que é aleatório, infelizmente. Depois que pegar o item, você conseguir, é só sair e ir na tenda do Elto lá fora. Assim que você tiver seus lingotes de ferro profundo em mãos, é só vir conversar aqui com o Elt. Você vai escolher a opção de conversar com ele. E a segunda opção, que é falar sobre o minério. Daí ele vai transformar seu lingote de ferro em um lingote de ferro profundo impregnado de mana, que é o item que nós precisamos para fazer a bateria. É três itens que você vai precisar, três lingotes de ferro profundo. Tendo os três lingotes, vem aqui conversar com ele. Depois que você tiver transformado seus lingotes de ferro em lingote de ferro profundo impregnado de mana, é só você procurar uma mesa de
para forjar equipamento. Pode ser no caminho danoso ou aqui mesmo dentro da dungeon da escavação, que tem uma forja. Depois disso, só forjar o item com o lingote impregnado de mana para forjar a cela de energia, aliás, a bateria, a cela de energia. Don't get killed.
you're alive. Sun on the blade. Till the next.